Então você toca uma casa de trás e martela em uma outra casa à frente. Sem tocar de novo. Então, ó. Tem que bater mesmo o dedo. Pode ser uma casa, duas casas. E em qualquer corda, né? Certo? Esse é o hammer-on. E tá aparecendo aqui do lado também.